Switch, switch!
Yeah.
Thank you.
boa. Oh!
Começou o segundo tempo, faz 15 minutos, né? Aí o que aconteceu? Falta. Dois lances, dois gols do Hakoah, virando. Cara, aí o Gaúcho falou: pô, o cara tava puxando lá atrás. Só que não tava, quem tava puxando era o cara do Branco. Aí ele me fala assim: dá falta. Cara, esse cara não dá uma falta do bico, dá. Tipo, no bico, bico, bico. O time do Hakoah foi pra dentro do gol. Nossa, cara, que raiva que ficou. Ele deu um filé das putas pra dentro da falta. Eu falei pra ter esse ponto, pra ter esse ponto. Thank you.
is broken. Yes, Obina, yes. Dude, you is beautiful, though. Thank you.
Faz uma massagem no saco dele lá. Vai, Lu. Essa é tua. Vai, Lu. Tá certo? Tá certo, pô. Vai!
cara terrorista. Vamos, Japa, vamos, Japa. Japa. Que delícia!